Flash Gordon. Lançados em uma missão desesperada para salvar a Terra da trama terrível do tirano senhor do espaço, Ming, o impiedoso. Dr. Hans Arkoff e Dale Warder juntam-se a mim, Flash Gordon, em uma única viagem fantástica aos mundos onde perigos e aventuras nos aguardam. Sua vez, David. Tudo bem, Flash. Olha, especialista. 5. Nada mal. Nada mal? Mais uma jogada e eu ganho o jogo. É melhor não contar vantagem ainda. Gremlin, meu dragão, você sabe o que está acontecendo aqui? Então fique em posição, que agora é sua vez. Tem certeza que ele nunca jogou isso antes? O que um dragão saberia sobre jogos espaciais? O bastante para vencer mais uma vez. Não se preocupe, foi sorte de iniciante. Sorte? Gremlin vence. Eu nunca vou aceitar isso. Eu, Flash Gordon, vencido por um dragão rosa. E pela sua copiloto, Flash. Terminou por último. Bem, pelo menos eu sou um bom perdedor. Não, eu não quero jogar de novo. Salvo pelo gongo. É melhor ver o que está vendo. Olha, está chegando alguma coisa pelo scanner. Consegue identificar? É enorme e tem pouca densidade. Pode ser uma distorção espacial ou um buraco negro. Vamos ficar longe dele. Os controles não respondem. Estamos sendo atraídos direto para o meio daquela coisa. Os motores estão superaquecendo. Não temos força suficiente para sair do campo de força. Eu acho que estamos bem no meio dele. Estamos no meio do caminho. O que nós precisamos agora é sair pelo outro lado. Vamos ver se existe... Flash! Tudo bem, Gremlin. Ligue o raio de partículas e vamos encontrar o Flash. Estou caindo! Que lugar é esse do universo? Dale, e a nave? Deve ter sido uma distorção de tempo. Eu posso estar em qualquer lugar. O que é aquilo? É um humanoide incrível. Não pode ser. Alguma coisa está realmente errada aqui. Oh. Com os motores em força total, eu acho que podemos sair daqui. Tudo pronto, Gremlin? Então vamos lá. Funcionou? Está se movendo. Chamando Flash, Dale. Responda, por favor. Dale, tudo bem com você? Estávamos rastreando você no scanner de longa distância. Então aquela nuvem apareceu e a nave desapareceu. O Flash sumiu. Como assim sumiu? No meio daquela nuvem, ele desapareceu da nave. Mas isso é incrível. Dr. Zarkov, Flash está dentro daquela nuvem. Temos que achar um jeito de tirá-lo de lá. Preciso saber se o que vejo é real ou se estou vendo coisas.
Bem-vindo, Flash Gordon, ao lado negativo do universo. Quem é você? Eu sou você. Não adianta lutar contra mim. Já chega deste jogo. Agora eu peguei você. Leve-o para a fortaleza. Quero que trate bem da minha outra metade. Dale, as suas fitas do computador me deram uma ideia. É muito perigoso, mas acho que é a única maneira de salvarmos o Flash. Vamos ouvir. Eu acredito que se você reajustar os pontos antimatéria no meio daquela nuvem, você e a nave poderão ir para outra dimensão. E eu espero que assim você encontre o Flash, mas a... Mas se estiver errado, nossos átomos se perdem por todo o universo, não é? Infelizmente sim, mas você estará se arriscando muito, Dale. É a única maneira de salvar o Flash, doutor. Estamos a caminho. Vamos, Gremlin. Vamos voltar para aquela nuvem. Pode abrir. Espero que ache suas acomodações apropriadas. Teria preferido um quarto com vista para o mar, mas eu acho que isso aqui vai servir. Temos um senso de humor e tanto. Você não acha, Flash Gordon? Por que fica insistindo tanto que você sou eu? Porque eu sou. Como existe um lado positivo e negativo em um ímã, é o mesmo com um homem. Sou o seu lado negativo. Eu não acredito, não pode ser. Ah, mas é. E quando eles vierem salvá-lo, eles me salvarão. E então eu voltarei para o seu mundo e o conquistarei. Eu acho que esqueletos como você devem ficar guardados no armário. Ah! Ah! Pessoas que vivem em campos de força não devem lançar bumerangues. Atrás dele! Detenham-no! É agora ou nunca. Você não vai muito longe. Chamem todos os guardas. Vamos atrás dele! 2.000 milhas e aproximando. Os aparelhos antimatéria estão prontos, Grim? Vamos sentir a qualquer momento. Só espero que a nave aguente. E estamos nela agora. Agora, Grim, agora! Espalhem-se, não pode estar longe. Eu nunca vou despistá-los assim. É melhor ajudar um pouco. Algum sinal dele? Nada ainda. Eles não estão me procurando direito. É melhor me livrar dele. Devia praticar mais. Conseguimos. Não me pergunte onde, mas estamos aqui. Agora só precisamos achar Flash. Vou descer a nave em velocidade de suspensão. Observe o scanner. Agora eu peguei você.
gostar disso, Flash. Ah, agora eu te peguei, Flash Gordon. O que foi? É o Flash! Nós o encontramos! Prepare para descer. Graças a Deus, está bem. Dale, Gremlin, meu Deus, como é bom ver vocês. Não, Dale, cuidado, ele é um impostor. Mas o que é isso? Dois flashes idênticos? Mas qual é o verdadeiro Flash? Ele é o falso. Não dê ouvidos a ele, ele é perigoso. Não temos tempo a perder. Rápido, circule atrás daquelas pedras. Vamos cercá-lo. Não, Dale, é uma cilada. Fuja enquanto você pode. Flash, você está bem? Ah, claro. Só não quero mais olhar em espelhos. Meu reflexo pode me assustar. Esse é o nosso Flash. Mas, Dale, como decidiu entre o verdadeiro e o falso? Porque você foi o único que falou para eu fugir. Só o verdadeiro Flash colocaria a segurança dos outros acima da própria. Além disso, vocês não eram tão parecidos. Não éramos? Ah, não. O outro Flash era bem mais bonito.